Eu era atleta, eu praticava natação, nadava 2 km por dia, eu tava quase atleta de maratona, eu tive que parar, eu ganhei minha bateria, a minha classificatória, ganhei dos 3 caras que nadava em volta de mim. Fiz academia por 3 meses, tava marombaço, marombaço. Pensa num cara marombaço. E no fim, acabei largando tudo. Mas as quarta-feira eu acho que não vai dar, porque eu vou, né, já vou pegar o avião de manhã. Quinta-feira de manhã eu tenho que ir pra academia. Ou melhor, eu vou fazer o seguinte: quarta eu chego em Curitiba, vou fazer a inscrição na academia pra quinta de manhã começar. Quinta de manhã eu tenho que começar a academia. Se eu não começar quinta de manhã, vocês podem me cobrar, hein? Vocês podem me